Essa semana, Tony Ferguson alcançou 2 milhões de seguidores no Instagram e se firmou mais uma vez como um dos lutadores mais populares do MMA. Semana passada, inclusive, escrevi um texto lá no meu blog da ESPN Brasil explicando por que ele é candidatíssimo a ser a próxima grande estrela do UFC. Se você quiser conferir, o link é o primeiro aqui na descrição. E só pra deixar claro, quando eu digo grande estrela, estou me referindo a alguém do quilate do John Jones, Jorge St-Pierre, Habib, etc. E o meu argumento é simples, né? Que ele tá a 2 vitórias, que são muito difíceis, mas possíveis, de chegar lá. Então não há como negar que o cara não tá em alta, com os holofotes em cima. Claro, o principal da história é que ele vem de 12 vitórias consecutivas na categoria mais populosa do MMA. Agora, o timing, temos que concordar que também o favoreceu muito. Primeiro porque nesse momento seu nome tá intimamente vinculado aos 2 lutadores mais bem pagos da história do MMA, Habib Nurmagomedov e Conor McGregor. Os 2, creio eu, tiveram sim bons motivos para não darem as caras no UFC 249, mas ainda assim, na ponta do lápis, foram esses que não toparam pegar o avião para enfrentá-lo. Então nesse hiato, nessa seca de assuntos, praticamente só deu Tony Ferguson nos noticiários. O UFC ainda voltará antes do que as grandes ligas e no dia 9 de maio terá a atenção indivisa de um mundo sedento por esporte. E adivinha quem será o prato principal desse card? Pela valentia, coragem e agressividade dentro do octógono, Ferguson ainda é um cara muito cultuado pelos próprios lutadores. Por exemplo, a chinesa Wei Li Zheng, campeã peso palha, já disse publicamente que Ferguson é seu lutador favorito. E hoje, outro profissional que deu o braço a torcer e rendeu homenagens ao bicho papão foi o brasileiro Paulo Borrachinha, desafiante número 1 dos médios. Abre aspas. Tony é um dos maiores guerreiros do esporte. Eu quero dizer, de todos os esportes. Mesmo se ele não tem muita inteligência como lutador, ele consegue superar tudo com a sua determinação. Sim, meio que chamou o cara de burro, lembrando um pouco o professor Girafales caçoando do Seu Madruga. Esta representação teatral foi montada e dirigida pelo Seu Madruga. Mas, por favor, não caçoem dele. Mas brincadeiras à parte, o que o Borrachinha disse faz sim sentido. Ferguson, de fato, tá muito longe de ser o lutador mais cerebral do mundo. Ele é 100% risco, e caras com esse perfil que jogam a prudência e o senso de autopreservação pela janela não são exatamente os campeões mais longevos ou que têm carreiras muito longas. Defender com o queixo também não costuma ser a melhor das táticas, e muito menos da canelada em metal, fazer agachamento com pneu de trator, bater peso sem precisar e etc. Pelo contrário, nada disso é lógico. Ele é um cara que encara de peito aberto um striker mais técnico do que ele em pé, como Donald Cerrone, Anthony Pettis e Edson Barbosa. Leva knockdown a rodo, né? Apanha em praticamente todas as lutas e mesmo assim prevalece. É exatamente por tudo isso que o Ferguson é diferente, fora da curva, e os próprios lutadores são fãs dele. Ele conseguiu fazer o intocável Habib Nurmagomedov e dizer: gente, essa é a luta mais difícil da minha vida. É um modelo de carreira simplesmente impossível de ser replicado. Ferguson não tem como escrever um livro para as pessoas seguirem os seus passos, porque essa força de vontade e essa determinação não pode ser ensinada. Veio com ele. Se qualquer outro tentasse seguir a rotina desse cara, provavelmente estaria entrevado numa mesa cirúrgica ou nem chegaria no UFC. E essas loucuras só funcionam exatamente porque ele tem algumas cartas fora do baralho, alguns parafusos soltos, né? A lógica do cara não é a mesma lógica da maioria de nós. Mas vale notar que, obviamente, até para conviver em sociedade, não tá amarrado numa camisa de força, essa loucura é, até certo ponto, administrável, controlável. Sim, a esposa dele já chamou a polícia porque ele tava quebrando a casa achando que tinha alguém morando entre as paredes. Mas quando o peso pesado brasileiro Fabrício Werdum o xingou em bom espanhol, depois dele virar pro Werdum e meter: quando estou hablando nesse Necessito que tu cala-te, ele botou o galho dentro. Pra quem não lembra, ele meteu um louco pra imprensa dizendo que não tava entendendo o que o brasileiro tava falando. Mas, meus amigos, o Ferguson é descendente de mexicanos, e quem diz "quando eu estou hablando, necessito que tu cala-te" consegue entender "cala-te tu p***
padre. Então entendemos nesse exato momento que ele é louco só até a página 2, não é daqueles que rasgam dinheiro. O meu ponto final é que o sucesso do Ferguson não se limita à loucura. É gana, brio, trabalho, força de vontade, vaidade aplicada. Então, por tudo isso, que ele sim, merece ser exaltado, como ele acabou de ser pelo Paulo Borrachinha. Mas como sempre, pessoal, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus 2 centavos. O que vocês acharam sobre essa tuitada? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ontem teve rodada dupla aqui no 6º round. Falei sobre Vitor Belfort e seu próximo adversário no UFC, um striker de 44 anos gigantesco. E também sobre o novo shape de Júnior Cigano. Vocês conferem clicando nos links aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.